Sou irmã Mariana. Primeiramente, é um prazer muito grande poder estar aqui falando para vocês, agradecendo sempre a Deus, em primeiro lugar, e a vocês por essa oportunidade desse curso maravilhoso, Sua Letra, Sua Marca. Eu estou aqui hoje para falar um pouco da minha letra, do que a importância que o curso foi na minha vida. A minha letra antes do curso é uma letra pequena, diria, não feia, mas também não é uma das maravilhosas, né? Daquelas letras lindas. Mas eu tinha vergonha da minha letra. Apesar de na escola professores falarem que a minha letra era bonita, minha mãe, como professora, falava que minha letra era redondinha, era bonita, eu tinha vergonha da minha letra. Eu sempre achava que a letra dos colegas, de outras pessoas, eram mais bonitas do que a minha. E eu sempre queria fazer algo para poder melhorar minha letra, só que eu não sabia como. Na escola eu fiz muito exercício com um caderno de caligrafia. Fiz vários exercícios, gastei muitos cadernos. E a minha letra é que é pequena, ela até é do tamanho da folha mesmo do caderno de caligrafia, de tanto que eu fiz. Só que ela é muito juntinha, espremida. Isso me incomodava muito. E conheci o curso de caligrafia pela propaganda do Facebook e me interessou muito. Só que eu via curso de caligrafia e lettering. Eu nunca imaginava o que seria um lettering. Não sabia. Não fazia ideia. E me interessou. Perguntei aqui, pedi se eu poderia fazer. E tive a graça do sim, né? E comecei a fazer o curso naquela uma semana grátis, semana gratuita, Sua Letra, Sua Marca. E ali fui conhecer, saber um pouco da caligrafia, saber do lettering, que eu não conhecia, para mim foi uma novidade muito grande, que eu gostei muito. E no que me impedia, eu pensava assim, não vou poder continuar continuar o curso, foi pensar que eu não tenho dinheiro para poder pagar. Não tinha dinheiro. Então isso me desanimou um pouco, mas as irmãs sempre me incentivaram muito, a minha irmã de comunidade que mora comigo, todo o instituto sempre me incentivou muito. Até porque também o intuito de eu fazer o curso, quando pedi, era para somar mais na minha vida, somar mais na minha vida na minha vida pessoal, na minha vida comunitária, na minha missão. Tudo que eu faço é no intuito de ajudar mais na minha comunidade, na minha congregação. Não é nada pessoal. E a irmã que mora comigo viu a minha evolução em uma semana do curso e ela me propôs a continuar. Ela me permitiu continuar o curso e ir mais além. E, sinceramente, foi um presente muito grande que eu ganhei, porque eu aprendi que a minha letra muda não no simples técnica de escrever. E eu pensava que eu tinha que ter técnicas, habilidades e criatividade, uma coisa que eu não tinha, melhor dizendo, né? Estou adquirindo aos poucos. E eu aprendi que para escrever
fazer letrings bonitos, ter uma letra bonita, eu tenho que começar de dentro. A mudança começa de dentro. Como se diz, a boca fala daquilo que o coração está cheio. E eu coloco aqui que eu escrevo aquilo que eu tenho dentro de mim. Então eu passo para o papel quem eu sou. E eu aprendi muito isso no curso, com a minha maturidade, com o meu autoconhecimento, com o meu autocontrole. Aprendi a lidar com tudo isso, em cada exercício, em cada sobe e desce, em cada sobe fino, desce grosso. Isso foi trabalhando tudo isso dentro de mim. E hoje eu agradeço muito também por essa oportunidade que a Carol me deu, cada exercício. E também aprendi muito também na comunidade. Comunidade do Facebook, que pode ver cada pessoa compartilhando da sua fraqueza, compartilhando do seu crescimento, compartilhando da sua dificuldade. E isso me motivou e me motiva. Na comunidade, me motivou a cada dia. Eu não desisti, está sempre continuando a dar meu passo, a acrescentar um pouco mais. Está sendo muito bom, foi muito bom para mim tudo isso que eu vivi, tenho vivido, experimentado na comunidade, no curso Sua Letra, Sua Marca. Está sendo muito bom e é muito gratificante ter as pessoas me elogiando, elogiando, não me elogiando, falei errado, elogiando meu trabalho, elogiando cada atividade que eu faço, porque elogiar meu trabalho, para mim, não é um ego, mas é para mim a felicidade maior, que eu vejo o meu crescimento. Não é um papel, não é uma letra bonita, mas é o meu crescimento como pessoa, como religiosa, e isso que me alegra. Me alegra muito, me motiva e me motiva muito a não desistir e a continuar cada vez mais. Isso melhorou demais a minha autoestima. A minha autoestima, no meu trabalho, na minha vida de oração, na minha vida pessoal. Isso me impulsionou bastante, ainda mais nesse período de pandemia que estamos vivendo. Isso está sendo para mim algo muito novo, gostoso de fazer, de experimentar. E, assim, os meus objetivos hoje, com relação ao curso, tudo que eu aprendi, nada mais é, como eu falei no início do vídeo, poder ajudar mais no meu instituto, também aqui já a irmã me pediu para poder passar tudo o que eu aprendi para as formandas. Isso para mim vai ser um desafio, um pouco desafiador, porque como eu aprendi da Carol, você colocar no papel aquilo que está dentro de você, passar e ensinar isso para o outro, eu acho que já é um passo muito além. Mas, enfim, é um desafio muito grande. Mas eu também tenho esse objetivo, porque eu não ganho nada e guardo para mim. Eu sempre, o que eu ganho, eu tenho que passar. O tesouro que eu ganhei, eu vou retribuir, vou passar para o próximo. Isso é muito bom. E uma mensagem que eu deixo, uma frase que eu deixo no final desse vídeo, como gratidão, é dizendo que se reconhecer
é ainda a forma mais eficaz de escrever sua história através da escrita do viver. Essa frase, para mim, fecha aqui agora tudo. E eu só tenho que agradecer muito. Agradecer a Carol, toda a equipe da Sua Letra, Sua Marca, que pôde proporcionar esse curso para tanta gente. E eu tenho certeza que, como a Carol falou também uma das lives, que a escrita manual, ela toca muito mais do que uma carta digitada, do que um e-mail ou do que um zap, porque é a sua letra, é a sua marca, é você que está ali no papel. Então, eu estou aprendendo muito com tudo isso. E só gratidão, Carol. Deus abençoe sempre a você, a sua equipe, por tudo. E espero que esse curso ainda cresça muito mais, muitas pessoas vejam e consigam aprender com você. Fica com Deus.